Tem uma história que eu gosto muito, que é do Rockefeller. Antes do Rockefeller ser o Rockefeller, que a gente conhece, ele era um homem pobre, tinha a família dele, ele estava tentando sobreviver. E ele tinha uma refinaria, porque ele não queria depender da sorte de encontrar petróleo. Aliás, eu adoro essa parte porque muita gente tenta depender da sorte. O Rockefeller falou, eu não posso depender da sorte, vai que ela não aparece. Eu quero depender do meu esforço. Então, ao invés de ele procurar petróleo, o que ele fez foi criar uma refinaria para fazer o refinamento do petróleo que outras pessoas sortudas encontravam. E ele estava sem dinheiro e, na época, tinha um cara que era o Vanderbilt. Vanderbilt ele era proprietário de metade, talvez 60% da malha ferroviária dos Estados Unidos. E os Estados Unidos estavam crescendo para o interior. E ele tinha o poder da logística. O Rockefeller, sabendo disso, marcou uma reunião com o Vanderbilt em outra cidade. E o Rockefeller pensou, bom, se o Vanderbilt distribuir o meu Standard Oil, o meu óleo refinado, então eu vou ganhar dinheiro, porque eu não estou conseguindo distribuir o meu óleo, o Standard Oil. Então, o Vanderbilt aceitou a reunião, e o que aconteceu foi que no dia da reunião, exatamente no dia da reunião, era em outra cidade, o Rockefeller perdeu o trem, porque a carroça que ele estava levando as malas quebrou a roda, e ele não conseguiu pegar o trem. Só que o que acontece é que aquele trem que foi da cidade do Rockefeller até a cidade do Vanderbilt, no meio do caminho, ele sofreu um acidente. E todo mundo morreu, caiu de uma ponte. E o Rockefeller, que era um homem muito religioso, pensou o seguinte: Deus tem uma missão para mim. Deus tem uma missão para mim. Deus me tirou desse trem. Eu nunca perco uma reunião. Justamente naquele dia que o trem caiu e todo mundo morreu, eu não estava lá. Deus tem uma missão para mim. E a partir daí, ele marcou uma outra reunião com Vanderbilt e ele chegou na reunião não mais como o pequeno Rockefeller frente ao grande Vanderbilt. Não, ele chegou como o Rockefeller. O Rockefeller que a gente ouviu falar. Mas não o Rockefeller que a gente ouviu falar com dinheiro, ainda sem dinheiro, mas com a mentalidade completamente mudada. E ele dominou a reunião, ele conseguiu fazer um acordo excelente com o Vanderbilt, distribuir o produto dele na malha ferroviária do Vanderbilt, e a partir daí ele começou a ganhar muito dinheiro. Eu adoro essa história porque ela tem uma lição, algumas lições muito importantes. A primeira coisa é, quando você muda a sua mente, você muda o seu mundo. Quando você tem a fé de que tudo vai dar certo, Rockefeller, um homem religioso, entende que Deus tem uma missão para ele. Quem será contra ele? Quem poderá vencer ele? Tem uma frase que eu gosto muito que é: contra fatos não há argumentos, mas contra fé não há fatos. Não interessa o que aconteça, não interessam as batalhas, não interessam as barreiras, não interessam os obstáculos. Você vai vencer. Por quê? Porque Deus tem uma missão para você. Quem é que vai duvidar disso? Quem é que vai duvidar a partir do momento que você tem a fé inabalável, absoluta, de que você vai chegar no final? E que qualquer coisa que se interponha entre você e o objetivo que você quer é apenas um obstáculo que você vai passar. Por quê? Porque tem uma força muito maior que está cuidando de você, que está realmente falando. Você vai chegar lá, não tem problema, fica tranquilo, isso aí é só mais um obstáculo, é para te fortalecer, para você enfrentar um obstáculo ainda maior. Contra a fé não há fatos. Só que a fé, ela está aqui, ela está aqui também. Mas o Rockefeller, quando ele entendeu, quando ele sentiu que existia algo muito maior, uma missão para ele, ele simplesmente mudou completamente a mente dele. E a reunião que ele fez com o Vanderbilt foi uma reunião em que ele já era o Rockefeller. Por que eu gosto tanto dessa história? E é uma história verídica. Porque ela mostra que antes de você dominar o mundo exterior, antes de você dominar as reuniões, antes de você dominar mercados, antes de você dominar oponentes, antes de você dominar clientes, antes de você dominar a sua empresa, antes de você se tornar o verdadeiro líder da sua empresa, as pessoas considerando você como líder, você tem que mudar aqui dentro. Porque é aqui dentro que faz você tomar as decisões. É aqui dentro que faz você se comportar de uma maneira ou de outra, de uma maneira corajosa, ousada, ou de uma maneira covarde. É aqui dentro da sua mente, que faz você tomar as decisões que vão levar você ao sucesso ou que vão levar você ao fracasso. Tudo acontece aqui dentro. O que aconteceu com Rockefeller
naquele fatídico dia, foi que ele mudou aqui dentro. Porque ele entendeu. Deus tem uma missão para mim. A partir daí, nada vence alguém que não desiste nunca. E por que ele não desistiu? Porque ele sabia que o final ia dar certo. Por quê? Porque era algo divino. Porque era algo que era uma missão. Ele sabia que tudo ia dar certo. O obstáculo não era mais algo para pará-lo. Era simplesmente para treiná-lo. Se você tem essa fé absoluta, inabalável, que tudo vai dar certo, não existe nenhuma maneira de pessoas vencerem você, de negócios vencerem você, de concorrentes vencerem você, de clientes vencerem você. Não existe nenhuma maneira, desde que você tenha uma fé inabalável de que aquilo vai dar certo. E a melhor maneira de você ter uma fé inabalável de que tudo vai dar certo é quando você não raciocina. Não é raciocínio, é o sentimento. É a fé de que aquilo é uma missão. O que eu faço, eu considero uma missão. Não é eu estou montando um negócio para ganhar dinheiro. Tudo bem, vai dar dinheiro, e dinheiro é bom, e está tudo bem. Mas isso aí é apenas o meio, não é o fim. O fim é uma missão. É uma missão, missão de vida. O que eu faço é uma missão. Se o que eu faço é uma missão, quem que pode me deter? Se aquilo que você faz é aquilo que está entranhado em você, que está nas tuas veias, que está dentro do teu coração, que você respira aquilo, você vive a tua palavra, você é a sua palavra, você é o que você fala, você é o que você faz, ninguém pode te deter. Simplesmente porque você não vai desistir nunca. Porque você não vai desistir de você mesmo. Porque é você, não é algo que está externo a você. É algo que está interno a você. Não dá para desistir de algo que está dentro. Você só desiste de algo que está fora, não do que está dentro. Quando você internaliza aquilo que você faz como uma missão, como aquilo que você é, você nunca desiste. E se você nunca desiste, você vence.